Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia eu já sinto a energia. Luso, fumo, mate. Como te amo. Oh, Renamo. Vim aqui para ouvir as vossas preocupações, os vossos problemas, que é para no dia 15, quando vocês elegeram o governador da Renamo, nós começarmos a resolver esses problemas. Porque nós, quando vínhamos aqui, desde o Ilherrego até aqui, levamos quase 2 horas e meia, porque aqui não há estrada. Isto que está aqui é estrada? Não! Isto que nós temos é estrada? Não! Aqueles de vermelho que passaram aqui estão a governar há 44 anos e não conseguiram colocar uma única estrada de Ilherrego até aqui. Arena, arena! Vai ser colocar uma estrada de Alcatrão desde Rego Nuili até aqui na localidade, aliás no distrito de Namarói. Vocês querem a estrada de Alcatrão ou não querem? Vocês estão cansados de engolir poeira quando passa carro? Não estão cansados? Namarói é um distrito rico, produz milho, produz gergelim, produz algodão, produz mais o quê? Soja! Mais o quê? Soja! Mais o quê? Soja! Produz amendoim, vai? Sim! Mas quem é que determina o preço dos produtos que vocês produzem? São eles ou não são eles? São eles ou são vocês? Então, meus irmãos, com a nossa governação, vai haver um lugar onde o agricultor, o farmeiro, aquele que produz, vai ter uma voz. Ele também vai dizer: o meu arroz eu quero vender ao preço X. O meu milho eu quero vender ao preço Y. O meu gergelim eu quero vender ao preço Z. Que é para aquele que vem comprar, também tem que sentar e negociar esse preço. Não deve ser apenas o comprador a determinar o processo da vossa produção. Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo.